it's my war. As me I wake up, now she did my mind on war. Série 2, nada na pista 1 do Famalicão João Rodrigues, na pista número 2 do Naval Povoense Alexandre Dourado, na pista 3 da Amadora Daniel Ionas, na pista número 4 do Sporting Rodrigo Choças, na pista 5 do Galitos Brezimar Duarte Nunes, na pista 6 do Porto Duarte Carreira e na pista número 8 do Clip Teams João Herdeiro. Temos o nadador do Galitos Brezimar Duarte Nunes a tentar fazer o pleno nas provas de Bruce, já venceu os 100 e o 200. Para já ter forte oposição do nadador do Sporting Rodrigo Choças, vamos ver quem vence. E vai mesmo para o Galitos, 30-89, vitória para Duarte Nunes do Galitos Brezimar. Na segunda posição, Rodrigo Choças do Sporting, 31-17. Terceiro lugar para Daniel Ionas da Amadora em 32-40.